Olá, tudo bem? Meu nome é Letícia Dornelles. Você sabe dizer não para as pessoas? Ou você é aquele tipo de gente que diz sim para todo mundo o tempo todo para não desagradar, para não gerar um conflito, não criar um inimigo, para não ser deselegante? Você já parou para pensar que a outra pessoa que pode estar sendo deselegante, te obrigando a dizer sim o tempo todo, não respeitando a sua vontade? A gente tem que aprender a colocar limite nos outros. E o primeiro passo é aprender a dizer não. Você quer ir em tal lugar? Não, não quero. Você quer fazer isso? Não, não quero. Você quer me emprestar tal roupa? Não, não quero. Você quer viajar comigo? Não, não quero. Não. É uma palavrinha curtinha e que às vezes é difícil de sair da boca da gente. Eu levei muito tempo para aprender a dizer não. As pessoas abusavam da minha boa fé, da minha boa vontade, da minha generosidade. Me exploravam até. Porque eu dizia assim: você me empresta isso? Eu emprestava. Você faz isso para mim? Eu fazia. E às vezes eu fazia assim: poxa, não estou com vontade de fazer. Mas vou magoar aquela pessoa, vou deixar aquela pessoa triste. E eu me ficava triste, ficava cansada para não desagradar os outros. Eu ia a compromissos que eu não tinha a menor vontade de ir para não ser deselegante. Eu ia a lugares que eu não queria ir para não magoar. Eu dizia sim para as pessoas que se eu precisasse, talvez não me dissessem sim. Porque a vida é uma mão dupla, tem que ir e vir. Só você dizendo sim, só você sendo legal, só você sendo elegante ou simpática ou bacana, não é uma amizade, não é um relacionamento, não é amor. É abuso. A pessoa está abusando da sua boa fé, do seu bom coração. E por que você vai permitir que as pessoas abusem do seu bom coração, da sua gentileza? Não pode, tem que aprender a dizer não. Se você não quer ir a tal lugar, diz não, não quero, desculpe, mas não quero. Ou se você não quer fazer um determinado trabalho que pedem para você fazer até de graça, olha, não dá, estou ocupado, não posso, tenho outro compromisso. Ou mesmo dizer não, não estou a fim. É um direito seu não querer, é um direito seu dizer não, porque as pessoas às vezes acham que você tem que dizer sim para tudo. Que você tem que estar sempre à mão, disponível, senão não é amigo, senão não é aquele amor. Até no amor a gente tem que aprender a dizer não. Porque senão fica uma situação abusiva. Você sempre cedendo, você sempre dizendo sim para tudo, aceitando compromissos, eventos que você não gosta, para não desagradar o outro. Tem que chegar num acordo. Olha, esse tipo de programa eu não gosto. Esse tipo de passeio eu não gosto. Chegar um meio termo, ceder de um lado e ceder do outro, porque só você vai dizer sim, só você vai ser a bacana da amizade, do relacionamento. Aprende a dizer não, vai fazer bem para você e para o outro, que vai te respeitar mais. O teu amigo que não respeita o teu não, não é teu amigo, porque se for teu amigo, vai entender que você não é obrigado a dizer sim o tempo todo. Pensa nisso, no tanto que as pessoas abusam do teu bom coração, da tua boa fé, da tua gentileza. Aprende a dizer não. Vai por mim. Um beijo.